vem, Cirali? O que que vem? Será que vem uma trichã? Não sei. Olha! Esse é bruto, hein? Aí, amor, ele pegou um brutão, hein? Um botão? Aham. Olha só. Vamos puxar pra cá pra não escapar. Mas que ter. Nossa, pegou. Olha aqui onde é que pegou, né? Eu peguei um botão, ó. Tá no... Ah, o Matheus, sim. Olha, aí sim, amor. Não é só ele que pega o brutão, não, né?